Muito boa tarde, meus amigos, meus irmãos, minhas amigas, companheiros e companheiras de Ideal Espírita. É uma satisfação novamente receber a todos nessa transmissão, que é uma transmissão patrocinada pela nossa Congregação Espírita Francisco de Paula, pela Rede de Amigo Espírita e pela Web Rádio Estação da Luz de Natal. Todos nós aqui reunidos para mais uma vez recebermos uma personalidade, alguém que possa nos trazer informações a respeito dessa nossa doutrina tão consoladora e esclarecedora que é a doutrina espírita. E hoje nós temos a satisfação de receber aqui o nosso querido Dr. Paulo César Frutuoso para falar sobre a sua última obra, Câncer, aspectos históricos, filosóficos e científicos. Dr. Paulo, boa tarde, Dr. Paulo. Boa tarde. Apenas corrigindo o nome do livro, Câncer, Aspectos Históricos, Científicos e Espiritualistas. Com certeza. Obrigado, doutor Paulo. É uma satisfação, mais ou menos, recebê-lo na nossa Congregação Espírita Francisco de Paula, agora dessa forma, né, pela plataforma online, o que nos deixa realmente bastante felizes, mais uma vez, nos encontrarmos. E o senhor que tem uma trajetória de divulgação e esclarecimento a respeito do Espiritismo muito bonito. E durante toda a sua vida, né, o senhor que é médico, cirurgião geral e oncológico, atuando lá no Hospital Pedro Ernesto e também trabalhando os seus livros, né? A Face Oculta da Medicina, Espíritos Decaídos Materializados, e esta obra, como o senhor mesmo acabou de nos falar aqui, que será o objeto do nosso papo dessa tarde. Para nós podermos iniciar a jornada desta tarde, nós vamos pedir a todos para nos acompanhar na nossa prece de abertura, para que depois nós possamos seguir o nosso querido Dr. Paulo dentro da sua explanação. Então vamos à nossa prece. Senhor Jesus, divino amigo, mestre querido, mais uma vez aqui nos encontramos, Senhor, reunidos em seu nome, para o estudo tão necessário para as nossas vidas. Que o nosso irmão, Dr. Paulo César Frutuoso, seja intuído pelos seus amigos espiritual, pelos seus companheiros, por Dr. João Pedro, o Dr. Frederico, por essa espiritualidade que está sempre ao seu lado. E que nós, ao sairmos daqui, Senhor, estejamos mais esclarecidos, consolados e solidários com todas essas informações, que com certeza nos fará diferença para as nossas vidas. Abençoa todos os nossos irmãos que estão nos acompanhando nesse momento e aqueles que nos acompanharão posteriormente através do compartilhamento que se seguirá através desse trabalho. E que nós, Senhor, possamos ser bem intuídos e esclarecidos com essas informações do nosso irmão. Obrigado, Senhor, que assim seja. Doutor Paulo César Frutuoso, então o microfone é do senhor para nos trazer as informações a respeito dessa obra, mais uma obra magnífica do senhor, para nos esclarecer a respeito desse assunto, o câncer. Boa tarde aos amigos da Congregação Francisco de Paula. Imensamente grato e honrado com o convite para que nós estejamos aqui mais uma vez, compartilhando as informações que nós fomos adquirindo ao longo de décadas no lar de Frei Luiz. E hoje o nosso assunto girará sobre o nosso livro denominado Câncer, Aspectos Históricos, Científicos e Espiritualistas. Bem, esse aí é o nosso sétimo livro. Então, a sequência vem a partir de 2013, seguindo aí uma produção de um livro por ano, né? 2014, Passe Oculto da Medicina; 2015, Espírito Decaído Desmaterializado; 16, Reflexões Espiritualistas e Científicas de um Médico; 17, Alienígenas ou Médiuns? Ponto de interrogação. 18, A Medicina Mediúnica do Futuro; 19, Planos Espirituais ou Universos Paralelos? Ponto de interrogação. E agora em 2020, Câncer, Aspectos Históricos, Científicos e Espiritualistas. E a história não para por aí. Em 2021, nós já estamos com esse livro pronto, Fenômeno de Teletransporte e Materialização de Espíritos.
que estamos estudando a possibilidade de 2022, nós partimos para mais uma obra em que nós faríamos assim um estudo sobre a inteligência artificial cada vez mais se aprofundando na história da humanidade com a mediunidade. Quem sabe em 2022, se nós estivermos ainda por aqui, possamos ainda editar mais esse nono livro. Bem, a área do câncer era onde eu mais trabalho. Eu me formei em 1975. Então já se vão aí 46 anos, 46 anos de formado e como cirurgião, a maioria dos pacientes que eu operei e continuo operando são pacientes portadores da doença chamada câncer. Curiosamente, estas três entidades muito influenciaram no meu trabalho material e espiritual, como médico encarnado e com absoluta convicção de que eu, nenhum outro médico da Terra que respeite a sua profissão estará assim. Então, temos sempre acompanhados por médicos espirituais. Todo médico estará por ele. Os que não acreditam nisso estarão sozinhos. Bem, primeira entidade, Frei Luiz, frade franciscano alemão, que veio para cá na primeira metade do século XX, se radicou na região serrana aqui no Rio de Janeiro e realizou tamanhos prodígios por lá que acabou sendo considerado o verdadeiro santo. Até onde eu entendo, os prodígios que eram realizados através de Frei Luiz estavam relacionados com a sua mediunidade. Frei Luiz era médium. Professor Mário Crefe, pai da cancerologia no Brasil, fundador do Instituto Nacional do Câncer e outras instituições, como o hospital que leva o seu nome, o Hospital Mário Crefe na Penha, onde eu praticamente aprendi tudo que eu faço hoje como cirurgião oncológico, e Frederick von Stein, médico do nazista, do exército nazista, cirurgião do exército nazista, que se aproximou do lado de Frei Luiz, porque no nosso educandário, com mais de 500 crianças, haviam judeus reencarnados. Então o ódio persistia. Só caiu nas malhas do amor de Frei Luiz, que também era alemão. Quando compreendeu que tinha feito de equívocos e continuava fazendo, ficou 10 anos sem se manifestar lá no lar de Frei Luiz, e quando voltou a se manifestar, o médium de efeitos físicos, Gilberto Arruda, já estava conosco, e os maiores prodígios imagináveis que podem ocorrer através da mediunidade de efeitos físicos ocorreram no lar de Frei Luiz, que é o maior centro espírita do Rio de Janeiro. E o maior centro espírita do Rio de Janeiro é comandado por uma entidade católica, Frei Luiz, ainda assessorado por outras entidades católicas, o Padre Isabel, Frei Leonardo, Frei Beneditino Kelly e outros. Curiosamente, Frei Luiz, alemão. Frederick von Stein, alemão. Professor Mário Kreif, filho de alemães. Isso me parece estar dentro de algum planejamento que ainda não compreendemos, mas quando eu desencarnar, eu compreenderei que missão foi essa que nos foi destinada. Bem, quando eu comecei a escrever esse livro, foi jogado à minha frente, porque o acaso não existe, provavelmente espíritos que estão acompanhando o nosso trabalho, colocaram à minha frente essa história de um paradoxo de Epicuro. Epicuro de Samos, um filósofo da Grécia Antiga, que tinha um lema muito interessante, principalmente na fase em que nós estamos vivendo na atualidade, em que nós estamos passando pelo sofrimento da pandemia, pelo Covid-19. E essa é a questão. Deus existe? Então por que o sofrimento e o mal existem? Por que existe o câncer, acometendo 40% da humanidade? Por que existem as pandemias matando só no nosso país milhares de humanos por dia? Me parece que é uma das razões que afastam as classes eruditas dos templos. Não temos explicações convincentes, lógicas, racionais, que possam tornar a existência de um ser infinitamente perfeito em tudo, Deus, com os sofrimentos que atravessamos, que a natureza do planeta atravessa, que a humanidade atravessa, que os animais atravessam. Por que tanto mal? Deus existe? Então, por que tanto sofrimento? Por que tanto mal existem? Bem, dentro da área da história da doença, a gente mostra aqui por que que o câncer tem como caranguejo o seu símbolo.
Porque os antigos perceberam que os tumores malignos, no seu núcleo central, apresentavam prolongamentos que invadiam os outros tecidos. E esses prolongamentos foram comparados com as patas de um caranguejo. Então, o corpo do caranguejo seria o núcleo central do tumor e os seus prolongamentos seriam comparados às patas de um caranguejo. Por isso, o caranguejo se tornou o símbolo da doença chamada câncer. Outra coisa bastante curiosa é que a probabilidade de nós contrairmos a doença é muito grande, porque o câncer se inicia em uma única célula. Se nós podemos ser constituídos na nossa massa física corporal por trilhões de células, nós teríamos então trilhões de possibilidades de contrairmos as doenças. Se temos tantas possibilidades, por que somente 40% da humanidade contrai o câncer? Porque não é qualquer célula que se transforma numa célula cancerosa. Observe aqui, nós vamos tirar as chamadas células-tronco, que estão presentes em todos os órgãos, em todos os tecidos do corpo humano, e perceber que, através de uma única célula-tronco da medula óssea, todas as células existentes no nosso corpo periférico, no nosso sangue periférico, são formadas. Mas tem um detalhe aqui que pode passar desapercebido. Quando a célula-tronco se divide em duas filhas, somente uma das filhas continuará na progressão para a produção de todas as células existentes no nosso sangue. Enquanto que a segunda célula retorna à condição de célula-tronco e continua existindo como célula-tronco. São as células-tronco que se prestam melhor à transformação maligna. E para cada célula-tronco de um órgão de um tecido, nós podemos ter 25 mil células que não são tronco. Alguns trabalhos mostram que podem haver até 100 mil células que não são células-tronco. O que essa célula-tronco teria que as outras células periféricas dela derivadas não têm? Longevidade, vida longa. Se tem vida longa, pode acumular o um conjunto de mutações genéticas, de alterações erradas nos genes, que leva à transformação da malignidade. Outra característica que a célula tem, um altíssimo poder de divisão, que é o que acontece com os tumores desregulados. Produzem milhares de células por minuto. Então, a célula-tronco é que se prestaria à transformação maligna e não qualquer célula do nosso organismo. Nós estamos trocando de estômago a cada 3 a 5 dias. Se nós trocamos de estômago a cada 5 dias, essas células não têm tempo para acumular as mutações que levam à transformação maligna, mas a célula tronco-gástrica tem. Então, aqui está a razão por que somente 40% da humanidade contrai a doença. Curiosamente, os tumores também possuem célula-tronco. Os tumores malignos também possuem células-tronco tumorais. E para cada uma, 5 mil a 10 mil células tumorais não são tronco. Então não adianta eu eliminar 5 mil, 10 mil células cancerosas se eu não eliminar a célula tronco tumoral. O paciente não poderá alcançar a cura. Outra coisa bastante impressionante causada pelas células cancerosas é a sua capacidade de chamar vasos sanguíneos para a sua nutrição. Num determinado momento, essas células cancerosas começam a produzir os chamados fatores de angiogênese tumoral. O que é angiogênese? Produção de vasos sanguíneos. Percebo que quando esses fatores químicos atravessam os tecidos e alcançam os vasos sanguíneos mais próximos, eles entram em proliferação atraídos na direção do tumor. As células dos nossos vasos, das nossas artérias, das nossas veias, se dividem a cada 300 dias. Sobre a ação dessas substâncias químicas produzidas pelo tumor, as paredes, as células que compõem a parede de um vaso sanguíneo, passam a se dividir a cada 3 dias, ou seja, 100 vezes mais rápido. E quando o tumor é alcançado por essa nova formação de vasos sanguíneos, ele fica mais nutrido, mais oxigenado e cria-se a estrada para levar o paciente ao óbito. Porque é através dos vasos sanguíneos e através dos vasos linfáticos que as células cancerosas se disseminam por todo o organismo. Bem, e acontece isso que aqui está.
Aqui está um tumor localizado, embora maligno, ele não tem estradas para remeter às metástases. O que mata uma paciente com câncer de mama não é a localização do tumor na mama. O que mata a paciente com câncer de mama é uma metástase pulmonar, uma metástase hepática, as metástases ósseas, a metástase cerebral. Então, se nós diagnosticássemos os tumores nas suas fases iniciais, nós conseguiríamos curar 100% dos pacientes. Estamos caminhando nessa direção e, evidentemente, nós temos que levar em conta que muitas das tumorações malignas não têm a sua origem no corpo físico, e sim no corpo extrafísico, denominado perispírito, em decorrência das deformações e das impurezas ali alocadas por nós em vidas passadas. Então, existe uma lei de ação e reação, que é uma lei natural. Se eu estou diante de um precipício, dou mais um passo, eu vou cair nesse precipício, porque existe uma lei natural chamada lei da gravidade. A mesma coisa é a lei da ação e reação. Fiz, levei o sofrimento de um semelhante. Ou, atenção para o que será dito, o sofrimento da natureza do planeta que eu habito, que levará a os que vierem depois de mim terem dificuldade de aqui sobreviver. Isso fica grafado no meu perispírito. A ciência já está chamando de campo morfogenético. Vejam que a ciência está se aproximando do que foi revelado a Allan Kardec em meados do século XIX. Olha, outra coisa que nós temos que levar em conta é os nossos hábitos equivocados, que podem, naturalmente, levar à transformação maligna de alguma célula. O tabagismo. O tabagismo é a principal causa evitável de câncer na atualidade. O tabaco queimado apresenta uma substância química chamada 3,4-benzopireno, que é uma das mais potentes partículas cancerígenas que a ciência conhece. Isso está escrito no maço de cigarro. Então, até onde eu entendo, se está escrito no maço de cigarro que aquilo mata, e eu faço uso dessa droga, eu posso ser considerado, diante das leis divinas, um suicida em potencial. Radiações solares, principalmente em indivíduos de pele muito clara. Outra possibilidade que nós podemos evitar. Álcool, aumento da probabilidade do câncer no fígado, aumento da probabilidade do câncer do pâncreas e outras. A ingestão de carne vermelha brutalmente utilizada por nós humanos, às custas dos nossos irmãos menores, os mamíferos e as aves. A carne vermelha apresenta uma substância denominada radical livre de oxigênio, que é altamente letal ao ADN de nossas células. Então, se eu ingiro, como a imensa maioria da humanidade faz, quantidades enormes de carne vermelha, eu posso estar me orientando na direção também do câncer. Isso sem levar nos fluidos barônticos pesados, nocivos, existentes na carne do animal que nós ingerimos e que penetram nessa carne, principalmente no momento do abate. Bem, a única carne que eu ainda como é a carne de peixe. Ainda como é a carne de peixe. Qualquer outra carne eu já não consigo mais ingerir, diante das verdades que me foram trazidas pelo Espiritismo Kardecista Cristão, de que o meu princípio vital, esse princípio vital que está transmitindo corpo, vida ao meu corpo, já passou pelo reino vegetal, já passou pelo reino animal. Então, se eu já fui um animal, por que que eu tenho que maltratar os meus irmãos menores? Há pouco tempo, uma apresentação da doutora Irvênia Prada, lá de São Paulo, uma veterinária, uma das maiores personalidades do espiritismo kardecista cristão no nosso país e no mundo, fez uma comparação muito interessante. Ela indagou a um participante do programa em que ela se encontrava. Quantos quilos pesa um boi? Resposta: aproximadamente meia tonelada, 400 a 500 quilos. E qual é a média de peso de um ser humano? Talvez entre 70 e 80 quilos, um pouco mais ou um pouco menos. Entendido. E o boi come carne? Não. Então, como é mantido um corpo com meia tonelada de matéria
sem a ingestão de carne. Então, nós não precisamos das proteínas animais, nós precisamos de proteínas vegetais que são suficientes para nos manter vivos. Então, aqui estão algumas das principais causas do aparecimento do câncer na civilização moderna, levando em consideração também a obesidade. Bem, então, se eu conseguisse eliminar, por exemplo, o tabagismo da face da Terra, olha quanto eu diminuiria do câncer de laringe, porque as partículas cancerígenas podem atingir qualquer região da árvore respiratória, superior e inferior, dentro dos pulmões. Essas partículas cancerígenas são deglutidas com a saliva, então aumenta a probabilidade do câncer de esôfago e do câncer do estômago. Essas partículas cancerígenas são eliminadas pela urina, aumenta a probabilidade de câncer do rim, do ureter, da bexiga e vai por aí afora. Então, aqueles que fazem uso desta droga estupefaciente, porque ela pode ser comparada a qualquer droga alucinógena, posso estar me lançando na direção de uma terrível doença chamada câncer. Observem essa fotografia. Isso foi publicado no jornal Globo em 1983. Um indivíduo foi envolvido num escândalo e o jornal Globo foi lá para estudar o que é que tinha acontecido e apresentar isso numa reportagem. Essa reportagem nada tinha a ver com câncer, essa reportagem nada tinha a ver com tabagismo, nada tinha a ver com saúde. E, no momento em que a reportagem estava sendo feita, o indivíduo que seria coberto pela reportagem estava fumando. Nitidamente se aparece na fumaça do cigarro uma silhueta de uma caratonha monstruosa. Dois dentes incisivos, como abocanhando a cabeça do fumante, um nariz com asa do nariz e tudo, um olho, uma sobrancelha, uma orelha e uma basta cabeleira. Se essa fotografia fosse feita alguns segundos antes ou alguns segundos depois, nada apareceria. Isso seria obra do acaso? Claro, todos têm liberdade de interpretar como quiserem. Mas eu tenho a minha interpretação pessoal. Eu acho que esse indivíduo ele era um médium de efeitos físicos. Bom, e as moléculas de ectoplasma, que é a energia necessária ao teletransporte e materialização de espíritos que durante 6 ou 7 décadas aconteceram no Lar de Frei Luiz, dele se desprendem e deve ter moldado a silhueta de um espírito obsessor que o acompanhava. E a fumaça de cigarro seguiu o mesmo trajeto. Olha, quando eu desencarnar e o meu espírito penetrar no universo paralelo a este que eu estou habitando como encarnado, eu não vou ter nicotina lá. A nicotina é a substância do tabaco que leva à dependência química, como qualquer outra droga alucinógena. Então, eu não vou ter crack, eu não vou ter maconha, eu não vou ter álcool. Então, o desespero daqueles que se entregaram a esses vícios, quando encarnados, é inenarrável em linguagem humana morta ou viva. O que que eles fazem, então, para aumentar ou diminuir a sua ansiedade pela falta dos alucinógenos? Se aproximam de nós e sugerem, principalmente aos jovens, intuem, experimenta, usa, entra nessa estrada. E quando nós entramos, aceitamos essa sugestão, enquanto estamos fazendo uso dessas drogas alucinógenas, se desprendem de nós os fluidos barônticos que levaram muitos desses espíritos à desencarnação, e eles aproveitam, absorvem esses fluidos desprendidos de nós e, de certa forma, têm o seu desespero pela falta da droga aliviado. Isso tudo será assunto, estudo pelos, se assunto de estudo nos congressos médicos do futuro, nas escolas de medicina, nos simpósios, nas sessões clínicas e vai daí por diante. Porque grande parte das doenças que nós tratamos como médicos, grande, principalmente as genéticas, que já somam mais de 3 mil doenças, não tem a sua causa no corpo físico, e sim no perispírito. Como a ciência está prestes a detectar cientificamente a existência desse componente extrafísico,
intermediário entre o corpo espiritual e o corpo físico, onde estão alocadas um grande número das causas das doenças tratadas pelos médicos da Terra, compreenderemos o porquê de muitas doenças hoje que nós tratamos como efeitos porque não conhecemos a causa. Ah, para que se entenda melhor essa genética da malignização, nós temos que considerar o câncer como se fosse uma trípode, ou seja, um banco com três pernas. Se você só tem uma perna, o banco cai. Se você tem duas pernas, o banco cai. Se você não tem nenhuma perna do banco, nem existe banco. Quais são as três bases de sustentação do câncer como um banco de três pernas? Primeiro, os chamados oncogênese. Esses genes, quando funcionam normalmente, não são chamados oncogênese, são chamados proto-oncogênese, que têm uma grande atuação, por exemplo, na vida embrionária, estimulando o crescimento e a grande proliferação de células. Podemos lembrar que a velocidade de crescimento de um feto dentro do abdômen materno, dentro do útero materno, pode ser semelhante à velocidade de crescimento de um tumor maligno. Então, na hora que o proto-oncogênio sofre um grupo de mutações e começa a trabalhar errado, ele passa a se chamar oncogênio. Mas existe um outro grupo que age de forma contrária, chamada gen repressores. O feto cresce, o embrião cresce, nasce, continua crescendo e, num determinado momento, o nosso crescimento começa a se desacelerar. Se desacelera por ação de quem? Os chamados genes repressores. Genes repressores. Então, para que eu tenha um tumor, eu vou precisar de um oncogene ativado e um gene repressor desativado, porque senão o resultado de um trabalho errado de um oncogene não se manifestará na forma de um tumor, porque o gene repressor não permitirá. Então, eu tenho que ter um oncogene ativado, primeiro pé do banco, um gene repressor desativado, segundo pé do banco, mas preciso de um terceiro. Quem? O sistema imunológico. Todos nós possuímos células malignas circulantes no nosso organismo. Por que não contraímos câncer? Porque o nosso sistema imunológico as detecta e as elimina. E esse sistema imunológico pode ser sensível até a um trauma psíquico. Um distúrbio, um desequilíbrio psíquico pode levar a uma depressão do sistema imunológico, permitindo que alguma célula maligna escape e não seja eliminada. Ou então, esse sistema imunológico pode entrar num grau de falência. Não consegue mais atender a quantidade de alterações genéticas no ADN que estão ocorrendo, por exemplo, no tabagista, por exemplo, no alcoólatra, por exemplo, no utilitário de outras drogas estupefacientes. Então, aqui está a base tríplice da doença chamada câncer: oncogênia, gene repressor tumoral e o sistema imunológico. Um oncogênio ativado, um gene repressor desativado e um sistema imunológico deprimido. Mas por que fetos, crianças, indivíduos cuidadosos com seu corpo físico também contraem o câncer? Lembro, mais uma vez, o início da nossa apresentação, não é? O teorema de Epicuro, o paradoxo de Epicuro. Se tem cuidado com tudo, por que Deus então permite que contraiam o câncer? Estamos nessa encruzilhada. Essa encruzilhada está formada pela religião e pela ciência. Enquanto as duas não se entenderem, nós não vamos sair dessa encruzilhada. Então, essa encruzilhada está formada pelas religiões e pela ciência. As religiões estão me levando até a morte. Estão me conduzindo a ter um bom comportamento. Eu não devo matar, eu não devo roubar, eu não devo prestar falso testemunho e outras orientações que as religiões nos dão. E, de alguma forma, me convenceram que eu vou continuar vivo depois do fenômeno natural da morte. O que mais? Nada. Que espécie de corpo eu vou ter? Não sei. Quem vai me sustentar? Não sei. Onde eu vou morar? Não sei. Necessitarei de algum alimento? Não sei. Necessitarei de água? Não sei. Crianças que falecem em tenra idade e continuam crescendo? Não sei. Idosos rejuvenescem? Não sei. Paralítico volta a andar? Não sei. Cego volta a enxergar? Não sei. Então,
As religiões só estão me levando até a morte. Quando você se volta para a ciência, tudo é obra do acaso. O canceroso para a ciência é um azarado. Ele teve o azar de, em uma única das células do seu corpo, ocorrer um conjunto de mutações que levaram à transformação maligna e ao surgimento da doença. Então, eu acho que alguém vai ter que voltar do outro lado da vida para me contar que história é essa. Voltar do outro lado da vida como? Através da incorporação de médiuns, através de comunicações por psicografia, por vidências? Não. Essa é a razão que 80% da classe a qual pertence, a classe médica, não acredita em nada além da matéria tangível. Bem, então, o que me levou a acreditar, porque eu também fazia parte desses 80% que não acredito em nada além da matéria, foi os fenômenos de teletransposição universal e materialização de espíritos. Ou seja, com a utilização de tremendas quantidades de energia provenientes principalmente dos médiuns de efeitos físicos, indivíduos que entram em transe, que desmaiam, muito provavelmente relacionado com a grande produção do hormônio melatonina pela glândula pineal, entram nesse transe mediúnico e, quando estão adormecidos, desmaiados, começam a expelir pelos orifícios naturais do corpo uma energia denominada ectoplasma por um prêmio Nobel de medicina denominado Charles Richer. Então foi Charles Richer, prêmio Nobel de medicina de 1913, por ter descoberto a resposta anafilática que deu nome a essa energia por ele estudada como ectoplasma, energia esta existente em todo ser vivo, hominal, animal e vegetal. Então, aqui está uma fotografia em que foi captada a exteriorização de uma médium de efeitos físicos do ectoplasma, que se exala de forma fluídica, se liquefaz e se plastifica. Se plastifica, podendo adquirir qualquer formato. Talvez tenha sido isso que aconteceu aqui. Moléculas de ectoplasma desprenderam desse provável médium de efeitos físicos, moldaram a silhueta de um espírito obsessor que o acompanhava, e a fumaça do cigarro que dele se desprendia acompanhou a moldagem das moléculas de ectoplasma na superfície do perispírito dessa entidade. Bem, aqui está um dos principais médiuns do lado de Frei Luiz, Gilberto Arruda, através de quem, da mediunidade de efeitos físicos dele, Frederico se teletransportava, se materializava e cuidava dos pacientes graves que levávamos aos seus cuidados, principalmente cancerosos. No dia 19 de junho de 2015, no dia 19 de junho de 2015, há 6 anos atrás, o médium Gilberto Arruda teve a sua casa invadida, foi torturado e assassinado. Essa é a sina dos homens e mulheres portadores dessa mediunidade raríssima em toda a história da humanidade, mas de grande importância para a comprovação das verdades trazidas pelas religiões. Por exemplo, foi isso que atraiu Allan Kardec para o Espiritismo, as mesas girantes que respondiam perguntas. A mesa não pode responder pergunta e a mesa não pode se movimentar sem alguma força aparente ou não aparente. Por que então as mesas girantes atraíram Allan Kardec? Porque na presença de médium de efeitos físicos, o ectoplasma deles exalado se agrupava sob uma mesa e a elevava sob o comando inteligente de entidades espirituais, atuando sob a energia ectoplasmática desprendida de algum médium das proximidades, a mesa respondia. Mas Kardec levou em consideração que uma mesa não pode responder nem sim, nem não. Então, logicamente, haviam inteligências comandando o movimento das mesas. Começou ali o espiritismo kardecista cristão, o consolador prometido por Jesus, que traz dentro das suas principais consolações a inequívoca comprovação da imortalidade do espírito ou da alma. Somos todos imortais. Bem, dentro desse meu primeiro livro, eu coloco alguns diálogos entre o Frederic e o amigo que vos fala, e em relação a
em tragédias que acontecem com a espécie humana, principalmente relacionadas com a doença, principalmente relacionadas com câncer. Então, esses diálogos foram feitos por um médico encarnado e por outro desencarnado, teletransportado e materializado em reuniões de ectoplasmia no lar de Frei Luiz. Tais encontros aconteceram com este que vos fala ao longo de 40 anos. E uma das perguntas que eu fiz a ele foi: Frederic, como correlacionar a existência de Deus com as doenças da infância? Olha o teorema de Epicuro, olha o paradoxo de Epicuro novamente agulhando a tua alma, a tua compreensão, as tuas reflexões. A criança nem nasceu, fez mal a quem? E essa é a razão pela qual eu fiz essa pergunta ao Frederic. Uma criança de 6 meses de idade que tinha uma tumoração altamente maligna que já começou a se desenvolver quando estava no ventre materno. Onde está Deus? Está distraído, está passeando, está sonolento, está dormindo? A criança nem nasceu. Então, como pode acontecer uma tragédia biológica dessa? Resposta do Frederic: entendo os tumores como aspiradores das impurezas do espírito e tudo se esclarecerá. Se a criança ainda nasceu, como é que a impureza foi para lá? Salta aos meus olhos, agride a minha fronte, aperta o meu nariz e puxa a minha orelha. Eu não tenho outra resposta que não seja ao comportamento equivocado desse indivíduo hoje canceroso em vidas passadas. Não tem saída. É uma lei matemática natural. Eu posso plantar o que eu quiser, mas a colheita é obrigatória. Bem, então, na comprovação científica da reencarnação, está a compreensão de uma série de enfermidades que acometem a espécie humana. E na comprovação científica da reencarnação, me parece que está alocada a salvação da humanidade. Porque eu posso ser negro hoje, amanhã branco ou amarelo. Eu posso ser judeu, eu posso ser palestino. Eu posso ser homem, eu posso ser mulher, eu posso ser orientado a qualquer corrente religiosa, eu posso ser submetido a qualquer regime de governo, eu posso pertencer a qualquer etnia, a qualquer profissão, a qualquer religião. Então, por que que eu vou me indispor contra o meu próximo, se amanhã eu posso estar do lado dele que ele se encontra hoje? Quantas encarnações nós já vivemos? Quantos idiomas já falamos? A quantas nações pertencemos? Quantas profissões adotamos? Quantas famílias? Quantas correntes religiosas? Quantos regimes de governo? Aqui está a solução para todas as desavenças, as intolerâncias e as guerras que eclodem a todo momento na humanidade. Então, aí está a lei imutável de ação e reação. Planto o que eu quiser, mas vou ser obrigado a colher. E onde é que essas impurezas e essas deformidades se alocarão? No perispírito. Então eu posso precisar no futuro de corpos físicos que tragam as correções das deformações perispirituais que eu fiz, que eu depositei no meu componente extrafísico, e também que ele aspire, absorva as impurezas que estão alocadas no perispírito e que ali foram colocadas por mim. O principal cientista que está estudando perispírito com outro nome, campos morfogenéticos, é Sheldrake. Os interessados podem entrar na internet e que terão muitas informações sobre o trabalho desse cientista. E aqui está a minha neta Isabela, com 5 anos de idade. Quando a minha nora estava com 3 para 4 meses de gravidez, foi picada pelo mosquito da Zika e minha neta nasceu com microcefalia. A criança não fala, a criança não senta, a criança não anda e a criança não come. Está com uma sonda no estômago, por onde é injetado o alimento, para que ela não morra de fome. Percebam, percebam a exatidão dessa doença, que não tem explicação pelas correntes religiosas que não aceitam a reencarnação. São envolvidos aí 4 seres vivos: um vírus, um inseto, uma gestante e um feto. O vírus entra no mosquito, o mosquito pica a gestante, corre pela corrente sanguínea, atravessa a placenta e entra no feto. Entre bilhões de células, o vírus vai exatamente
na célula tronco neuronal. Absorve a energia da célula tronco neuronal e a criança não pode produzir todos os neurônios que necessita para ser um ser vivo encarnado normal. É muita precisão. Se nós corremos para os representantes das religiões que não aceitam a reencarnação, embora eu respeite todas as religiões, todas são importantes, não haverá resposta. Mistérios da cristandade. O porquê não faz parte do nosso dicionário. Diante da dor e da doença, nós temos que nos manter firmes e não fazer perguntas. Mas nós estamos numa era, num tempo de evolução da humanidade em que precisamos de respostas racionais e lógicas para que possamos acreditar. Por que eu tenho tanta convicção daquilo que eu acredito a ponto de escrever já 8 livros tratando do assunto? Durante 40 anos convivendo com os fenômenos de teletransporte e materialização de espíritos, não tenho como mais voltar. Todos esses espíritos que se materializavam no Lar de Frei Luiz já tiveram um corpo físico igual ao meu, passaram pelo fenômeno natural da morte, estão mais vivos do que eu, trabalhando mais que eu, aprendendo mais que eu e se tornando cada vez mais felizes, porque quanto melhor você pratica o bem, mais feliz você se sente. Mas essa história tem uma outra face da moeda. Pesquisadores da Universidade de São Paulo, da USP, pensaram o seguinte: olha, tumores malignos que acometem cérebro de crianças também tem célula tronco neuronal. O que aconteceria se nós injetássemos nesses tumores o vírus da Zika? Bom, implantaram tumores malignos cerebrais que acometem crianças em ratos. O tumor cresceu, invadiu os ossos com metástases e eles injetaram o mosquito da Zika, ou o vírus da Zika. Bem, tudo que é verde aqui é neurônio. Tudo que é azul são células cancerosas. Tudo que é vermelho é o vírus da Zika. O vírus da Zika atacou todas as células cancerosas do cérebro e das metástases dos animais e não atuou sobre nenhum neurônio normal da criança. O mesmo vírus da Zika que está causando a microcefalia da minha neta e mais de 3 mil crianças aqui no Brasil, ele pode ser utilizado na eliminação de tumores malignos do cérebro de crianças? Tudo que é colorido é câncer. Injetar um tumor maligno que acomete cérebro de crianças no animal. O tumor cresceu e deu metástases ósseas. A coluna do animal está toda comprometida. Tudo que é colorido é câncer. Injetemos no animal o vírus da Zika. A doença foi completamente eliminada. E estamos todos ansiosos, aguardando o resultado dos testes em humanos. Pode ser que nós estejamos no limiar de uma solução para um terrível problema para os neurocirurgiões infantis e os neurologistas. Porque esses tumores, quando acometem a criança, o cérebro, o crânio tem que ser aberto, tenta-se remover o tumor do cérebro. As crianças têm que ser submetidas à rádio e quimioterapia e a maioria morre. Então, o mesmo vírus que está causando a microcefalia em mais de 3 mil crianças está eliminando tumores malignos cerebrais, como glioblastoma infantil. Devem haver colegas me assistindo nesse momento. Só o espiritismo kardecista cristão pode explicar uma coisa dessa, coadunando com a existência de um ser infinitamente perfeito em tudo. Esses espíritos vieram com duas bagagens, uma bagagem kármica, nós não sabemos o que aconteceu em vidas passadas, e também com uma bagagem missionária, trazendo uma solução para um terrível problema que acomete as nossas crianças, tumores malignos cerebrais. Olha, caminhando um pouquinho mais, vejam outro exemplo do paradoxo de Epicuro. Existe um câncer de estômago chamado hereditário. Ele acomete 1 a 3% de todos os tumores malignos que acometem o estômago. Isso foi descrito em 1964 em três famílias num povo da Nova Zelândia chamado Maori. E perceberam que havia uma alteração principal, que era a mutação de um gene denominado CDH1,
que foi somente identificado em 1998. E a doença já vinha sendo estudada desde 1964. Idade média do diagnóstico, 38 anos. E foi descrita até mesmo em jovens com 16 anos. Característica desse tumor maligno do estômago: ele não aparece em um único local do órgão, aparece em vários locais do órgão ao mesmo tempo. Então, tem multicentricidade tumoral. Quando eles estudaram essa família, perceberam o seguinte: olha, 25 membros da mesma família da tribo Maori, não é? Um povo oriundo, nativo da Nova Zelândia, 25 membros da mesma família morreram pelo câncer gástrico hereditário ao longo de 30 anos. Por quê? O que teria acontecido com essa família em vidas passadas? Novamente, estamos diante do paradoxo de Epicuro. 30 anos, 25 membros da mesma família, jovens, morreram com câncer gástrico hereditário. Haveria algum processo kármico familiar coletivo relacionado com o câncer gástrico hereditário? Novamente, somos agulhados pelo paradoxo de Epicuro. Olha, quando eu estava escrevendo esse livro e estava tratando desse assunto que eu estou aqui tocando nesse momento, isso acontece com frequência quando eu estou escrevendo. Eu venho, eu recebo uma sugestão de algum local que eu não identifico de onde, mas alguma inteligência está me intuindo, me está sugerindo caminhar numa determinada direção. Então, a pergunta que eu faria é: existe algum processo kármico, familiar, coletivo relacionado com o câncer gástrico hereditário? Meditei, meditei, meditei. Bom, deixa eu descansar um pouco, estou muito cansado. Depois eu continuo a escrever esse livro. Aí, desliguei o computador, fui deitar um pouco na minha cama, tenho uma televisão em frente ao meu leito e liguei a televisão para assistir alguma coisa, alguma música, algum filme, até eu recobrar as energias suficientes para dar prosseguimento ao meu trabalho como escritor. E quando eu ligo a televisão, aparece o seguinte: o anúncio de um filme chamado O Poderoso Chefão, que trata dos crimes cometidos pela família italiana, não é? E, meu Deus, será que estão querendo me dizer que essa doença, câncer gástrico hereditário, está relacionado com famílias que passam o crime de bisavô para avô, de avô para pai, de pai para filho, como acontece com a máfia italiana? Bom, eu não tenho certeza, mas a possibilidade, eu estou achando dessa coincidência, entre aspas, acontecer, é muito pequena. Telefonei para dois médiuns amigos meus, um médium de efeito físico, aliás, todos os dois médiums de efeito físico, Luiz Augusto Queiroz, presidente do grupo Padre Pio, e Nelson Soares, um dos últimos médiums de efeitos físicos desenvolvidos no Lar de Frei Luiz. Olha, amigos, eu não estou escrevendo um livro assim, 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 e aconteceu isso. Vocês podiam fazer alguma oração, alguma prece, e ver se os seus mentores espirituais podem confirmar o que eu estou pensando? Quando eu falei com um, não falei com outro. Quando eu falei com outro, não falei com o primeiro. Então, nenhum dos dois sabia que eu tinha feito a mesma pergunta a outro médium. Passam-se alguns dias, os dois me telefonam: Paulo César, siga em frente, que é isso mesmo. Você está diante de um processo kármico familiar coletivo, relacionado com crimes realizados pela mesma família, como o da prostituição, o tráfico das drogas, o tráfico dos jogos, os contrabandos, os assassinatos, e vai por aí afora. Mais uma vez, nós estamos diante da lei de ação e reação. Posso fazer o que eu quiser, mas vou colher aquilo que eu plantei. Bom, como é que eu posso explicar aos meus colegas médicos, por exemplo, em um simpósio de medicina, um congresso, que o egoísmo, a cobiça, a vaidade, o orgulho, o ciúme, o despeito, a prepotência, tudo isso aqui pode levar ao aparecimento de câncer? Como é que eu vou explicar isso aos meus colegas? Mas que gera? Gera. E as comunicações mediúnicas confiáveis estão nos confirmando isso. Por exemplo, no livro Pensamento e Vida, de Emmanuel: gera tensão psíquica, gera disfunção celular, gera depressão imunológica.
Olha aí um das três pernas do nosso banco. Olha aí uma das três pernas do nosso banco. Olha aqui a disfunção celular, ou seja, a não correção de anomalias genéticas em alguma célula. Aí está a ação dos oncogênios, a repressão ou a depressão, ou a não funcionamento dos genes repressores. Então, continuo afirmando com convicções inabaláveis que eu, como médico, como cirurgião oncológico, estou tratando muitos pacientes, em muitos pacientes, o resultado e não a causa, porque a causa está fora do seu corpo físico e sim no seu componente extrafísico ou perispiritual. Então, o espírito é assim sempre o árbitro da própria sorte. Pode prolongar os seus sofrimentos pelo endurecimento no mal, ou abrandá-los ou abreviá-los por seus esforços para fazer o bem. Transcrição parcial do item 13 do Código Penal da Vida Futura, capítulo 7 de O Céu e o Inferno. E já caminhando para o término da nossa apresentação, apresentamos Santa Ágata, a protetora das mastectomizadas. Toda vez que eu vou realizar uma mastectomia por câncer de mama, é a cirurgia que eu mais pratico, eu me lembro dessa santa. E eu não entro dentro de um centro cirúrgico, dentro de um ambulatório, dentro de uma enfermaria e nem dentro de um consultório sem elevar o meu pensamento aos meus amigos do plano espiritual, a Deus, ao Cristo planetário da Terra, Jesus, a Maria Santíssima, sua mãe. Bem, essa Ágata parece que na adolescência era dotada de uma beleza venusiana e ela despertou a paixão de um procônsul lá na ilha da Sicília, na Itália, denominado Quintiniano, governador da Sicília em 235, quando o imperador romano era Décio. Nessa época, o cristianismo era proibido, proibido na Itália ou no Império Romano. Mas Ágata, pela sua beleza, despertou uma paixão alucinante em Quintiniano, mas elegantemente, educadamente, como fazia com todos os jovens que por ela se apaixonavam, ela o dispensou, porque ela tinha tomado a decisão, sem retrocesso, de seguir os passos de Jesus. Ela tinha se entregue ao cristianismo, que era proibido no Império Romano na época. Quintiniano ficou extremamente revoltado, furioso, não aceitava a rejeição que lhe tinha sido ocasionada por Ágata na ocasião, e a denunciou a Décio, o imperador, como sendo cristã. O imperador decretou então a prisão da jovem e ela foi levada a julgamento, e no julgamento ela foi condenada à morte, caso ela não rejeitasse, se afastasse do cristianismo, o que não aconteceu. Diante do comportamento inabalável da jovem, o juiz lhe fez a seguinte indagação: não te envergonhas de rebaixar-te à escravidão do cristianismo quando pertences a uma nobre família? E recebeu como resposta a seguinte indagação: e tu não te envergonhas de mutilar na mulher o que tua mãe te deu para aleitar? Por que que ela desferiu essa questão ao juiz que a condenou à morte? Porque a sentença por ele decretada foi a morte de Ágata através da amputação das suas mamas por ferros em brasa. Então deixo o meu agradecimento nas mãos de Santa Ágata, a protetora das mulheres mastectomizadas. E agradeço a oportunidade de estarmos aqui confabulando com tantos amigos, levando as convicções que nós adquirimos no lar de Frei Luiz, e aqueles que estiverem interessados em se aprofundar nos assuntos que colocamos em nossas obras, nós deixamos aqui os contatos do Lar de Frei Luiz
e também de uma das livrarias que vendem os nossos livros, a Livraria Joana de Ângeles. Lembrando que todos os direitos autorais são doados ao Lar de Frei Luiz, aonde uma extensa atividade social é executada há décadas. Muito obrigado pela gentileza, muito obrigado pela atenção, pela paciência com a nossa pessoa, e nos colocamos aqui à disposição para qualquer esclarecimento que seja necessário. Que Deus abençoe a todos, às suas famílias, aos seus ambientes de trabalho, e continuemos na nossa jornada absolutamente seguros de que não estaremos nunca sozinhos e que somos espíritos imortais. Graças a Deus. Doutor Paulo, muito obrigado pela explanação. Foi assim muito interessante do ponto de vista que nós aprendemos muito. Essa é uma doença que realmente assola muitas famílias. Nós temos assim um contingente de perguntas aqui. Nós tivemos que separar. O André ajudou bastante. Nós dividimos e a gente vai tentar passar para o senhor algumas perguntas para o senhor responder, né? Esses nossos internautas que tão atentos ficaram até agora para poder saber um pouco, né, diretamente das suas dúvidas em relação às suas perguntas. Primeiramente, eu gostaria de parabenizá-la aqui no ar pelo seu aniversário de casamento, nessa data tão especial, o senhor que se designou estar conosco, mesmo nessa data festiva, são 40 anos, não é isso? Então, parabéns ao casal, parabéns à sua Obrigado. esposa, parabéns ao senhor. Dá um imenso abraço em todos os nossos irmãos, nossos amigos lá do Lar de Frei Luiz. Essa casa tão querida, que atende a tantas pessoas, né? Mesmo nessa pandemia, também fazendo esse trabalho, né? Através das palestras online. Um abraço em todos os nossos irmãos de lá, do lado de Frei Luiz. Essa casa aqui no Rio de Janeiro, no bairro do Jacarepaguá, não é isso? E que tanto nos traz essas informações valiosíssimas através desses médios. O próprio Gazola, o senhor, são pessoas realmente muito interessantes. O próprio Racha Maia, né, doutor? Luiz da Rocha Lima. Rocha, Luiz isso, da que é o Rocha Lima. fundador, né? Esse, muito, muito interessante. Luiz Deixa eu da Rocha fazer. Lima. É o fundador, né, do Lar de Frei Luiz. Deixa eu fazer a primeira pergunta aqui, que nós trouxemos, é da nossa irmã Juliana Luquezzi. Tive meningioma por duas vezes e estou em tratamento no momento, pela segunda vez, de um carcinoma de mama. Esta reincidência pode ser encarada como prova ou expiação? Pode, mas nós não temos certeza do que seja. Hoje em dia, a medicina está com muito mais recursos do que quando eu ingressei nessa estrada em 1975. Então, pacientes, quando eu me formei, que eram considerados fora de possibilidade terapêutica, hoje estão assim protegidos por uma série de tecnologia, como, por exemplo, o diagnóstico precoce da doença. As mulheres devem realizar a mamografia todos os anos a partir dos 40 anos. É um bom exame a partir dos 40 e é um excelente exame a partir dos 50. E lembramos que um tumor pode demorar na mama até se tornar palpável de 5 a 8 anos. Como não fazia a mamografia, não se sabia que a doença estava lá. Então, fez. Você diagnostica as lesões na fase iniciais e a possibilidade de cura é ampla, inclusive com a conservação da mama. Ok, eu acho que a resposta é bastante interessante para nossa irmã, com certeza ela prestou atenção aqui. Tem uma outra pergunta aqui também, da nossa irmã Valquíria Storti. Como substituir a alimentação com carne por vegetais, considerando a diferença nutricional, né? Menor qualidade de calorias dos vegetais? É viável sem comer muito mais vegetais do que comíamos carne? O senhor abordou isso da nossa doutora Ivênia Prada, né? Fez um comentário sobre isso na sua explanação. Olha, existem milhões de pessoas sobrevivendo sem ingestão de carne. Existem já produções da carne vegetal que tem a mesma quantidade de proteínas que a carne animal. Então, isso é um defeito da humanidade. Aí, grande parte do que está acontecendo na Amazônia, a devastação da Amazônia,
está na tentativa de produção de pastos. Já são mais de 500 milhões de cabeças de gado no nosso país. E esse o metano que existente nas fezes desses animais e que se exala para a nossa atmosfera é uma das razões que está aumentando também o aquecimento global, que está aumentando também a passagem de radiações ultravioletas celulares pela nossa atmosfera, degradada pelas fezes em excesso dos animais. Então, nós estamos colocando tijolos em telhados de zinco. Vai desabar em algum momento. E chego à ousadia de afirmar que muitas das tragédias ecológicas que nós estamos enfrentando e as tragédias pandemônicas que estamos enfrentando pode ter razão na forma como nós tratamos os nossos irmãos menores. Há uma passagem no livro da André Luiz que diz o seguinte: dia chegará em que o estábulo será tão sagrado quanto o lar. Basta que nós vejamos a mensagem indireta trazida pelo governador espiritual da Terra, Jesus, que nasceu numa estrebaria ao lado de animais. Realmente, são informações valiosíssimas, né? Teremos que ter uma mudança de comportamento, de alimentação, para que a gente possa respeitar os nossos irmãos, de fato. A doutora Isênia foi fazer uma visita a um matador. Ela não conseguiu interpretar as atrocidades que ela viu acontecer. Esse é o mundo de provas e expiações que nós habitamos. Nós estamos plantando os nossos sofrimentos futuros. Sim, realmente é difícil, né? Doutor Paulo, uma pergunta aqui do nosso irmão agora, Luiz Manuel Araújo, que ele pergunta o seguinte: qual é a causa do câncer em animais? É espiritual ou apenas biológico a causa? Olha, essa pergunta é muito fácil de ser respondida. Não sei. Mas eu posso colocar uma hipótese. É uma hipótese. Isso também é uma questão que me tortura, desde que eu me sinto como gente. Para que você tenha um diamante e que se torne valioso, você precisa lapidá-lo, transformando-o em um brilhante. Bem, então me parece que o sofrimento dos animais estaria funcionando como uma lapidação de um diamante até que eles sejam transformados em brilhantes. Agora, existe uma passagem no livro de Allan Kardec que eu sempre coloco dentro da minha mente. Alguma compensação tem que haver, porque senão você não pode aceitar a existência de um ser supremo, perfeito em tudo, onipresente, onisciente, onipotente, infinitamente bom, infinitamente justo, infinitamente sábio. Alguma compensação tem que haver para tais sofrimentos. Nós não sabemos exatamente qual é, mas assim como nós, os animais também possuem perispírito e são também imortais como todos nós. Então, aguardemos um pouco mais para que eu possa compreender exatamente e todos nós, o que está acontecendo. Estamos habitando um planeta de provas e expiações, em que muitos de nós ainda não conseguem se livrar das atrocidades causadas aos animais. Matança por lazer. Você vai caçar um animal simplesmente por prazer de matar. É isso que acontece nos matadores. É isso que nós estamos utilizando, não é nosso respaldo. Nós estamos causando doenças, por exemplo, no fígado do ganso, para que nós tenhamos patê em casa. É um absurdo isso. Então, eu acredito que talvez com o ingresso no degrau do país de rei, no planeta de regeneração, nós possamos compreender melhor o que é que está acontecendo. Quem somos nós? De onde viemos? Para onde que nós estamos indo? Por que cometemos tamanha atrocidade? Uma das condições para que nós participemos nas reuniões de materializações é a não ingestão de carne de mamíferos ou de aves nas 72 horas que antecedem a reunião de materialização. Bem, e aí, caso eu faça isso, estarei contaminando o meu ectoplasma com esses fluidos pesados da carne do animal abatido, pelo seu sofrimento no momento do abatimento, ou do abate. Bem, e aí,
Quando eu vou para uma dessas reuniões com o meu ectoplasma contaminado, vou contaminar os 70% da energia que se desprende do médio de efeitos físicos e talvez de mais 15% da natureza que envolve o santuário onde tais fenômenos acontecem. Os outros 15% da energia ectoplasmática saem do conjunto de irmãos que acompanham o médium em tais reuniões, da assembleia que acompanha o médium. Então, se eu tiver com o meu ectoplasma contaminado, eu poderia impedir que a energia do médium seja utilizada no teletransporte e materialização de espírito. Estaria cometendo o que a Luz da Rocha Lima chamada de crime de lesa espírito, porque estaria prejudicando a ação dos médicos espirituais sobre os pacientes graves que nós trazemos para serem por eles atendidos em tais reuniões de teletransporte e materialização de espíritos. Uma carne é permitida, a de peixe. E aí eu indaguei ao presidente da época, Dr. Rocha Lima. Não podemos comer carne de boi, não podemos comer carne de ave nas 72 horas que antecede a reunião. Por que a carne de peixe é permitida? Resposta: porque o cardume do peixe tem um perispírito coletivo. E quando você tira uma unidade daquele conjunto, o sofrimento é muito menor. Outra informação preciosa: a carne de peixe é rica em compostos fosforados. Quando iniciam-se as reuniões de teletransporte e materialização na escuridão, porque os fótons da luz artificial e luz natural afetam o ectoplasma que se desprende do médium, ele tem fotossensibilidade, afetam o médium em transe mediúnico e afetam a entidade materializada. Então, a primeira coisa que acontece, provinda da cabine ou do gabinete mediúnico onde está o médium em transe, são clarões fulgurantes de radiações ultravioletas que esterilizam todo o ambiente onde serão realizadas, por exemplo, as chamadas cirurgias hiperfísicas, aquelas que ultrapassam os limites físicos do corpo humano. Esses clarões intermitentes de radiações ultravioletas funcionam como esterilizadores da atmosfera da sala. E aqueles clarões, certamente, os compostos fosforados da carne do peixe também são aproveitados na sua configuração. Estamos diante, Cosme, André, todos que estamos assistindo, está se descortinando à nossa frente uma ciência assustadoramente mais complexa e profunda do que tudo aquilo que nós possamos imaginar, trazida pelos espíritos. A ciência do espírito, uma ciência inalcançável pelos cérebros dos nossos cineastas, dos nossos escritores de ficção científica, de tudo. Estamos prestes a ver tudo isso se abrir, se descortinar à nossa frente. Fico a imaginar como será isso importante, principalmente para a classe que eu pertenço, a classe médica. Com certeza. E graças a Deus nós temos a doutrina espírita, né, que nos proporciona, né, essas reflexões e essas comprovações que o senhor vem nos trazer através dessas obras magníficas. Temos uma outra pergunta aqui da nossa irmã Gabriela Mulher. Estas causas ambientais às quais o senhor se referiu são a epigenética? Sim, é uma das causas. A epigenética é a ação do ambiente em torno de cada célula. Cada célula tem em torno de si um ambiente. E a epigenética é fundamental. Então, tem livros já sendo estudados, aprofundando, com estudos aprofundados nesse assunto. A epigenética é muito importante também na confecção ou no aparecimento de muitas doenças, como o câncer principalmente. Agora, nós temos que lembrar que a epigenética está relacionada com o ambiente físico que nós habitamos. O relacionamento de células com células. Isso é um ambiente físico. Mas nós não podemos esquecer que nós estamos também sujeitos às influências da psicosfera do planeta, ou seja, a soma das energias mentais dos seus habitantes. Qual será a atmosfera psíquica de um planeta onde são praticados por ano mais de 100 milhões de abortos criminosos? Ah, sim. Qual será a atmosfera psíquica de um planeta onde dois dos maiores mercados são os de armas e de drogas? Qual será a atmosfera psíquica de um planeta onde a todo momento que você abre a mídia, você vê
alguma guerra, alguma desavença, alguma intolerância acontecendo em algum ponto da Terra, do planeta. Então, esse é o planeta que nós estamos habitando. Sim. Então, essa atmosfera psíquica, ela influencia a atmosfera física. Lembro novamente, estamos a colocar tijolos em telhados de zinco. Vai desabar, como por exemplo, a pandemia do Covid que nós estamos enfrentando e que é um alerta para a humanidade. Então, a modificação da humanidade vai começar dentro de cada um de nós. Sim. Não está na mão de políticos, de governantes. A solução para a humanidade estará na mão dos espíritos evoluídos que estão se aproximando da reencarnação no nosso meio. Então, tenhamos cuidado com tudo aquilo que fazemos, falamos e até pensamos. Provavelmente está surgindo alguma indagação na mente de alguns sobre quem eu sou. Esse médico deve ser perfeito. Estão absolutamente errados. Ninguém me conhece melhor do que eu. Ninguém conhece melhor de cada um que está participando desse encontro do que cada um que está participando desse encontro. Então, eu tenho absoluta consciência da minha inferioridade, da quantidade de defeitos que eu possuo, mas graças a Deus já vejo lá no fundo do túnel uma luz, uma luz. Estou tentando aos poucos corrigir e eliminar os meus defeitos, que então é a razão pela qual eu habito um planeta de provas e expiações, ou seja, o planeta que para todo lado que você se volta, você vê algum tipo de sofrimento. Com certeza. E nós que atravessamos esse momento, realmente, isso ressaltou a pandemia, né, do coronavírus, que com certeza que quando nós acabarmos com ela, nós temos que refletir sobre tudo que nos aconteceu, porque nós não poderemos permanecer como nós fazíamos no passado, né? Merece uma reflexão, de fato, como o senhor está dizendo, para poder, de uma certa forma, modificar essa atmosfera geral que o planeta se encontra. Temos aqui mais uma pergunta, doutor Paulo, da nossa irmã Patrícia Paula. Embora o senhor tenha comentado, sobre o que ela lhe pergunta aqui, eu vou repetir só para poder ratificar o assunto. Como a espiritualidade atua em uma família onde há vários casos de câncer com óbito? Há como interromper este processo? Depende da própria família, depende de cada um. Agora, o fato de você desencarnar não quer dizer nada, porque você continua sendo imortal. Todos aqueles que Jesus curou, todos aqueles que Jesus curou, desencarnaram. O próprio Jesus desencarnou. Lázaro, que ele ressuscitou, não estava morto, estava em algum quadro psíquico de desativação profunda, mas não morto. Então, ele foi despertado por Jesus, também desencarnou. Esse não Sim. é o nosso habitat. Nós estamos aqui para corrigir faltas, para saldar dívidas, para cumprir alguma missão. Mas esse não é o nosso habitat. Estamos indo para um outro habitat mais cedo ou mais tarde. Com certeza. Há uma outra questão aqui da nossa irmã, Graça Abreu. Ela lhe faz a seguinte pergunta, doutor Paulo: uma pessoa com depressão pode contrair câncer em consequência, dessa doença? A Ela pergunta aqui, depressão. ela faz uma extensão aqui. Por exemplo, após uma separação dolorosa, contrairia uma leucemia? Perdão. Olha, a possibilidade sim, mas eu acho que a oração vai ser uma arma tremenda. Sim. Nós não estamos sozinhos, nós estamos aparados com um Cristo planetário que cuida do nosso planeta há 4 bilhões e 500 milhões de anos. E ele declarou: nenhuma das suas ovelhas será perdida. Nenhuma das suas ovelhas será perdida. Olha, na hora que eu entrar em depressão, embora seja uma situação difícil, primeiro, eu agora estou conscientizado que a depressão pode deprimir o meu sistema imunológico. Se Jesus estivesse no meu lugar, o que que ele faria? Eu acho que ele se dedicaria a alguma atividade em prol do próximo. Alguma atividade em prol do próximo. E não falta é gente aí precisando ser ajudada. Esse é o ambiente que nós estamos enfrentando. E outra coisa, todos nós estamos sendo observados.
e somos observados por amigos, por conhecidos e por parentes. O fato de passarmos por algum distúrbio da saúde, todos nós, é só uma questão de tempo. E esse distúrbio da saúde pode ser tão ou menos profundo que pode nos levar à desencarnação. Então, a forma como nos enfrentarmos todos esses desafios pode servir de modelo para aqueles que estão nos observando, porque o Sim. momento deles também chegará e pode ser que eles se lembrem do nosso exemplo. Então, mantenhamos a calma, a serenidade e a prece, porque pensamento é energia. Pensamento é energia. E segundo Emmanuel, a prece mais poderosa que existe no universo, a força ou a energia mais poderosa que existe no universo, é a prece da mãe pelo filho. Se estamos em regime de separação, eu dirigiria, caso existam crianças que assistirão a essa separação, eu conduziria minhas orações a elas e não a mim próprio. Porque, segundo Emmanuel, a prece da mãe pelo filho arromba as portas do céu. Nada consegue impedir que elas alcancem o Criador. Com certeza. É muito, muito valioso realmente lembrar da prece. O Allan Kardec tem lá no Evangelho segundo o Espiritismo, aquele capítulo 28, né? Coletânea de preces espíritas, que realmente é muito valioso quando a gente está assim, sem conseguir pensar alguma coisa. A gente abrir esse capítulo no Evangelho segundo o Espiritismo realmente nos dá uma força. E lá a gente vai encontrar algumas preces já prontas e bastante interessantes. Doutor Paulo, tem mais uma pergunta aqui. E o que dizer do nosso irmão Dorivan Arcângelo? E o que dizer dos casos de câncer de estômago que acometem comunidades que têm uma dieta de peixe, como a japonesa, e que têm os maiores índices de câncer gástrico do mundo? Pergunta importante e também não muito fácil de ser respondida. Mas eu lembro que o Japão é um dos maiores exterminadores das Exato. baleias na Terra. O povo mais exterminador de baleias na Terra são os japoneses. Sim. Mais uma pergunta que vai ficar como interrogação até eu desencarnar. E quando eu desencarnar, é uma das perguntas que eu farei àqueles que estiverem me assessorando, me recebendo do lado de lá, quando eu lá chegar. Somos ainda rodeados por imensas dúvidas, e algumas eu também me sinto torturado por elas. Essa é uma delas. Mas não sabemos o que aconteceu em vidas passadas. Sim. Evidentemente, está me parecendo ser um karma coletivo. Há pouco tempo, não há pouco tempo, alguns anos atrás, nós estávamos numa reunião pública no Lar de Frei Luiz, e o Frederico estava atuando sobre os enfermos na sala 1, onde eu atuo até hoje, onde são levados os casos mais graves. E entrou um paciente bem claro, com a pele, com a superfície do teu corpo coberta de pelotões negros. Eu, como médico, como cirurgião oncológico, imediatamente fiz o diagnóstico. Sim. Esse paciente tem uma doença maligna, um tumor maligno chamado melanoma. É um câncer que começa nas células que produzem a melanina, o pigmento que dá cor às nossas peles. E aí, Frederico estava cuidando do paciente. Quando terminou, eu me aproximei dele e perguntei assim: Frederico, o que aconteceu com esse irmão em vidas passadas para que esteja passando pelo que está passando? Resposta: falou nos meus ouvidos. Ele vilipendiou de leprosos. Entendo a palavra vilipendiar, o verbo vilipendiar, como aquele que debochou, maltratou, tocou, teve mau comportamento com aqueles que passavam por uma doença, É uma doença. na época, intratável. Então,
Mais uma vez eu tenho que me voltar para o paradoxo de Epicuro. Cadê Deus? O que aconteceu em vidas passadas? Povos inteiros exterminaram outros povos, como aconteceu com os armênios no início do século XX. Isso agora foi colocado ontem como um Sim, extermínio ético, ético. conhecido. O próprio presidente dos Estados Unidos está já aceitando que isso aconteceu. Então você está diante de um karma coletivo. E se todos aqueles que exterminaram os armênios, como aconteceu, inclusive idosos, mulheres e crianças, estiverem alocados no mesmo país como o Japão, para passarem por uma devassidão kármica coletiva. Esse é o planeta que nós habitamos. Com certeza. Doutor Paulo, várias perguntas aqui. Eu estou tentando. O André está aqui me passando algumas, o pessoal está ficando realmente bastante interessado mesmo. Tem uma pergunta agora de Portugal aqui, da Ana Alvoeiro, de Portugal. Ela perguntou o seguinte: doutor Paulo, sou mastobiquinizada bilateralmente. Não tive que fazer nenhuma químio, nem rádio, só hormonoterapia e fiquei bem. Além disso, tenho DRC em fase avançada. Pode me explicar as possíveis consequências? É de Lisboa, em Portugal. Olha, eu acho que eu devo me considerar humildemente como incapaz de prever o que aconteceu, de saber o que aconteceu. Eu não sei o que aconteceu com a minha neta em vidas futuras. O que aconteceu com a minha neta em vidas futuras? Ou, vidas passadas, perdão. O que aconteceu com mais de 3 mil crianças em vidas passadas? Felizmente, nós não nos lembramos. Esse esquecimento é fundamental, é uma dádiva divina. O grupo do Frei Luiz ao qual eu pertenço é oriundo da Inquisição. Então, se eu utilizo ferro e o aço como instrumento cirúrgico para aliviar e para curar, é porque quando eu era da Inquisição usava para torturar e para matar. Será que eu teria condições psíquicas, emocionais, para ser um médico, para ser um cirurgião, se eu me lembrasse de todos os males que eu cometi em vidas passadas? Então, esse esquecimento é uma dádiva. Coloquemos a nossa confiança em Deus. Estamos sendo purificados, nossos perispíritos estão sendo limpos. Quando desencarnarmos e voltarmos ao nosso habitat natural, compreendemos tudo o que aconteceu conosco nessa encarnação e nos sentiremos imensamente aliviados com a correção promovida pelo sofrimento físico do mundo de provas e expiações no nosso perispírito. Com certeza. São 16h56, vou fazer mais duas perguntas, doutor, para poder liberar o E me senhor. permita só fazer um parêntese. A Pois nossa não? medicina está numa evolução muito rápida. Eu hoje vejo Graças os a Deus. pacientes que eu trato com câncer de forma muito diferente de quando eu comecei há 46 anos atrás. Muitos dos pacientes que eu considerava como fora de possibilidade terapêutica hoje estão respondendo muito bem a tratamentos que surgem a cada dia, principalmente a imunoterapia. Eu, como cirurgião oncológico, me parece que estou me encaminhando na direção de deixar de operar pacientes com câncer, porque os oncologistas clínicos estão executando com mais probidade, com mais eficiência, os tratamentos clínicos nos pacientes que nós encaminhamos para eles. Que bom saber disso. O senhor, mais que ninguém, tem experiência por tudo isso que o senhor está comentando aqui conosco. Tem uma pergunta aqui que a nossa irmã, Cacau Dias, ela pergunta o seguinte, doutor Paulo: poderia falar mais especificamente sobre a leucemia? Eu sou cirurgião, não sou angiologista. Não sou angiologista, não sou também um oncologista clínico. A Certo. leucemia parte de outra área da medicina que eu não tenho muita familiaridade, mas é uma doença que começa nas células-tronco da medula óssea. O que aconteceu em vidas passadas? Olha, eu vou contar para você uma coisa pessoal. O meu filho, que é o pai dessa menina com microcefalia, ele entrou numa concorrência para ele é engenheiro de petróleo, entrou numa concorrência para uma empresa americana multinacional de extração de petróleo e construção de equipamentos que extraem petróleo.
entraram na concorrência por duas vagas aqui no Brasil 2.000 candidatos. O meu filho pegou uma. Quem pegou a segunda? Um rapaz de São Paulo. E os dois foram para os Estados Unidos para entrar num treinamento durante um ano para depois ingressarem como funcionários da empresa. Esse treinamento começava nos Estados Unidos, ia para o Canadá, ia para o México, vinha para o Brasil, México, Canadá, Estados Unidos. Cosme, quando faltava um mês para terminar o treinamento do meu filho e o rapaz de São Paulo, o rapaz de São Paulo contraiu uma leucemia aguda e desencarnou em 4 dias. Isso. Como explicar uma situação dessa? Ele entrou numa concorrência com 1.000 candidatos, ganhou e morreu. A empresa não contratou outra pessoa e mandou meu filho para o Equador extrair petróleo na floresta amazônica. Bem, ficou lá 2 anos. Já estava casado e tinha um filho. E a minha nora engravidou. E ele então entrou em contato com a empresa e disse: eu vou precisar voltar para o meu país porque eu vou precisar da minha família. Minha esposa está grávida e só estou eu, ela e meu filho aqui. Mas a empresa insistiu para que ele continuasse lá, mas ele disse que precisava da família e voltou. Minha nora botou o pé em Salvador, grávida de 3 para 4 meses, e foi picada pelo mosquito da Zika. Então, esse conjunto de acontecimentos que estão nas múltiplas vidas passadas que nós estamos vivendo, estão relacionados pelos padecimentos que nós estamos passando. Alguns livros do André Luiz dizem que, do lado de lá, alguns tentam se lembrar, através de terapia de vidas passadas, do que aconteceu nas vidas passadas. A imensa maioria dos espíritos não consegue ultrapassar a segunda encarnação de vidas passadas. Porque os males que nós ocasionamos, os sofrimentos que nós causamos, são inenarráveis. Então nós mergulhamos no poço do remorso, que é o pior dos infernos. Então, à medida que fomos, encarnação por encarnação, corrigindo até de forma inconsciente os nossos erros, quando passarmos para o lado de lá, vamos ter condições psíquicas de vermos, de lembrarmos aquilo que nós fizemos em vidas passadas. E as vidas passadas são múltiplas, são múltiplas. Tenhamos paciência, tenhamos confiança num ser supremo, criador de um multiverso, múltiplos universos que se interpenetram pelos outros, e depositemos a nossa confiança no nosso Cristo planetário da Terra. E também na sua mãe Maria Santíssima, que, não é por acaso, está me acompanhando durante toda a nossa apresentação. Graças a Deus. Oremos, oremos, oremos. Com certeza. Paulo, muito obrigado mesmo. Nada é por acaso, a doutrina espírita já nos explica isso. São 17 horas, eu vou encerrar por aqui, mas vou lhe fazer uma pergunta minha, que eu estava querendo guardar aqui para o final, se desse tempo. Claro, se eu achar que pode me respondê-la. Naquele livro, A Face Oculta da Medicina, o senhor comenta sobre a questão do câncer mesmo, né? Ali o senhor faz comentários. E o senhor aborda que algumas pessoas, essa doença, elas a possuem e nem sabem que possuem. Alguns vão desencarnar, não vão saber Sem saber que tinha um câncer. que tinham câncer. Como a gente pode fazer algum exame ou a gente pode se preparar? É claro, o senhor já deu algumas prevenções. O tabagismo, o álcool, o excesso da carne vermelha. Mas como é que a gente aconselharia alguém que, de repente, assistiu esse trabalho magnífico que o senhor fez essa tarde, com essa doença que é muito comum na vida das famílias e que, de uma certa forma, se a gente não tem nas nossas famílias, a gente tem alguém que já passou por esse momento, uma situação tão difícil? Mulheres, um câncer que mais acomete a mulher é o câncer da mama. Uma Sim. mamografia todo ano, a partir dos 40 anos. Outros indivíduos com 50 anos para cima, uma colonoscopia, um exame do intestino grosso cada 5 anos. E também uma endoscopia digestiva alta, que examina o esôfago e o estômago, cada 5 anos. E hoje existe uma
especialidade chamada oncogenética. Um especialista, um oncogeneticista, ele pode traçar um perfil genético que possa mostrar alguma probabilidade genética ao desenvolvimento de alguma doença maligna. Então, cuidado com aquilo que fazemos. Prevenção como exame preventivo, que diagnostica uma lesão maligna no colo do útero até 15 anos antes que ela apareça. Então, toda mulher tem que fazer, no mínimo, cada 3 anos, o exame preventivo. Sim. A mamografia, eu já falei, endoscopia digestiva alta, endoscopia digestiva baixa, um toque retal na pesquisa das tumorações prostáticas, um exame do PSA. Então, existem vários exames que podem diagnosticar propensões ao aparecimento de alguma doença maligna, coisa que eu não se pensava que pudesse existir há 46 anos atrás, quando eu saí da escola de medicina. Com certeza. Doutor Paulo, muito satisfeito com tudo que o senhor abordou aqui. Felicíssimo, eu tenho certeza que os nossos internautas, aqueles que estão nos acompanhando também, muito felizes. Nós fizemos praticamente quase todas as perguntas, tá? Praticamente quase todas mesmo. E eu fiquei na curiosidade, são quantos anos de lado foi Luiz, hein, doutor Paulo? 43. 43. Desde Não 75 saio na de lá medicina. nem depois que eu desencarnar, eu saio de lá. Olha, eu estudei em faculdade no Brasil e no exterior. O lugar onde eu mais aprendi nessa encarnação foi no Lar de Frei Luiz. Que bom, que bom. Se Alguma quiserem se notícia? aprofundar, os livros estão aí. Eu não me canso de escrever esse fenômeno de teletransporte. Você já imaginou um médico conversando com outro médico que já morreu, teletransportado e materializado, ao longo de 40 anos, ele te trazendo informações de que continua sendo médico do outro lado, como atua, se materializando inclusive com equipamentos utilizados na terapia dos pacientes graves que levamos a seus cuidados? Está se descortinando no horizonte uma ciência assustadora. Só que nós teremos uma capacidade de aprendizado muito mais rápida do que a possuímos hoje. Quando eu desencarnar, eu posso aprender em 1 hora, o que na Terra ficava estudando durante anos. Então, em 1 hora, eu vou poder, por exemplo, me lembrar de algum idioma que eu falei em vidas passadas. Outra informação preciosa: tudo aquilo que nós estudamos e que é importante para a evolução do nosso espírito está guardada dentro de um cérebro quântico extrafísico. Na hora que eu desencarnar, eu vou me lembrar de tudo que eu estudei. O que que eu me lembro? Eu só me lembro hoje daquilo que eu faço e daquilo que eu ensino. Eu dou duas aulas, aula em duas faculdades de medicina, na UERJ e na Escola de Medicina São Damarques. O que que eu me lembro? Aquilo que eu faço como cirurgião e aquilo que eu ensino como professor. Agora, o quanto eu estudei desde 1970, quando eu ingressei na Escola de Medicina? O que que eu me Sim. lembro? Nada. Só que nada está perdido, está guardado no meu cérebro quântico, arquivado. Quando eu me desprender desse veículo físico, quando eu me desalgemar dessa estrutura física que eu necessito para interagir com esse universo, tudo naturalmente vai começar a voltar para minha memória. Tu já imaginou a alegria que um médico não sentirá e que outros Sim. profissionais? E eles ainda vão mais longe. Paulo César, não é só o que você aprendeu nessa encarnação que vai voltar à sua memória, não. O que você aprendeu nas múltiplas existências passadas também. Poxa! Que graça traz o Consolador prometido para nós? Graças a Deus. Doutor Paulo, o senhor tem finalzinho agora, vou deixar para fazer as suas considerações finais, se o senhor quiser deixar alguma mensagem, alguma informação desse trabalho maravilhoso que foi essa jornada, que passou muito rápido, e já são 5 horas, para a gente poder encerrar o nosso trabalho com a nossa prece de agradecimento. Uma das maiores assim experiências que eu passei foi com uma paciente que eu tinha operado um câncer de mama. Ela estava com 1 ano de operada e não tinha mais nada que nós pudéssemos fazer porque tinha espoucado em todos os ossos da paciente metástases do câncer da mama. O osso é o principal sítio metastático do câncer da mama. Bom, se não tinha nada que a nossa medicina pudesse oferecer, eu convidei ela, conversei com a família, para que fosse levada a uma das nossas reuniões de materializações e teletransporte. E saiu da cabine um médico, que é o líder dos médicos da Falange de Frei Luiz, chamado João Pedro. Saiu da cabine materializada,
se aproximou do leito onde estava a paciente, ao meu lado. Eu estava sentado na cabeceira da paciente e começou a deixar a sua luminescência do corpo. Nós vemos a entidade na escuridão, porque quando ela sai da cabine, ela tem luminescência própria, o seu corpo emite luz. E as suas roupas também. E deixou aquela luminosidade jorrar sobre a paciente. Num determinado momento, o João Pedro começou a conversar com outra entidade que nós não víamos, mas ouvíamos a voz pelo fenômeno da voz direta. A entidade materializa tão somente a laringe. Se essa laringe não estiver iluminada ou solidificada, você não vê, mas ouve a voz da entidade. Se materializa só a laringe, sobra energia que não foi utilizada na materialização inteira do corpo da entidade, para ser utilizada em benefício dos enfermos ali levados. Num determinado momento, João Pedro e essa outra entidade que se manifestava pela voz direta começaram a conversar fluentemente em inglês. E o médium só fala português. E o médium está lá na cabine, nem próximo de nós estava. Tamanha era a velocidade do inglês que eu não estava conseguindo acompanhar nada. Mas uma palavra, as duas entidades repetiam insistentemente: Wonderful, wonderful, wonderful. Eu estou sentado na cabeceira, estou me indagando. O que pode haver de tão maravilhoso com uma paciente tão grave, com câncer de mama, com metástase em todos os ossos? Calado. Nunca me dirigi à entidade materializada. O problema era conter a minha curiosidade científica quando eles se dirigiam a mim. Acabou o tratamento, João Pedro entrou dentro da cabine e se desmaterializou, retornando ao seu mundo. Naquele momento inenarrável, inesquecível, eu vi quatro dos mais fantásticos fenômenos descritos pela ciência da mediunidade: a materialização de um espírito, a bioluminescência, que é a produção de luz por um ser vivo, o fenômeno da voz direta, quando você não vê a entidade, mas ouve a voz. E a xenoglossia, quando a entidade fala línguas desconhecidas do médium. Na primeira oportunidade, eu indaguei o Frederic. Frederic, o que o João Pedro e aquela outra entidade estavam elogiando tanto? Uma paciente tão grave que eu trouxe ao nosso encontro. Resposta. Resposta é para todos nós. Não é para mim, nem só para o Cosme, nem para os que estão aqui nos assistindo. Para todos. Paulo César. Eles estavam elogiando a forma como ela estava aceitando a prova da sua doença. Ela não estava blasfemando contra Deus. Ela não estava acusando os médicos. E tudo que a medicina de vocês tem a oferecer, ela estava aceitando serenamente e resignadamente. E aquele comportamento maravilhoso estava trazendo um grande benefício para seu espírito imortal. Fantástico, muito bom. Resignação fantástica. Muito obrigado aí pelo relato, ter compartilhado isso conosco, doutor Paulo. A gente agradece imensamente por toda a sua boa vontade, mais uma vez, nessa data tão festiva para sua família, né, para o senhor, para sua esposa, nos ter presenteado com tamanhas informações valiosíssimas para todos nós. Com certeza, a partir de amanhã já estou ligando para o meu médico para fazer, que eu preciso fazer, com 55 anos já é o momento já de fazermos aqui o check-up necessário. Todos nós. Vamos fazer a nossa prece de agradecimento e encerramento, tá? A gente vai agradecendo mais uma vez a Congregação Espírita Francisco de Paula pelo trabalho, pelo apoio, a direção da casa, a nossa Rai TV, que é a Rede Amigo Espírita de TV, a Web Rádio Estação da Luz de Natal também conosco, e a todos os nossos irmãos que nos acompanharam nessa live até esse momento, com certeza muito satisfeitos com o que ouviram, com o que escutaram, os relatos, as informações que foram aqui divididas conosco por esse grande trabalhador do Cristo, que é o nosso querido doutor Paulo César Frutuoso. Vamos fazer a prece de agradecimento e encerramento, vamos encerrar. Deus, nosso Pai, Jesus, nosso irmão maior, Maria Santíssima, nossa mãezinha querida, a todos os benfeitores médicos do espaço que nos acompanharam e acompanharam nosso irmão até esse momento. Graças lhes damos por todo o amparo, a proteção que o nosso irmão recebeu e que nós recebemos em nossos lares. Que essas informações valiosas elas sejam divulgadas, disseminadas a todos os corações necessitados
e que precisem desses esclarecimentos. Que, ao encerrarmos aqui essa jornada, nós possamos estar mais solidários, mais amigos, mais fraternos e mais irmãos, para que nós possamos, com os nossos pensamentos elevados, modificarmos a atmosfera desse planeta de provas e expiações em que todos nós estamos aqui dividindo as nossas mazelas do diário. Que Jesus, mais uma vez, o nosso irmão maior, possa nos envolver a todos. Sê conosco, Jesus, hoje, agora e sempre. Que assim seja. Doutor Paulo, mais uma vez, muito obrigado pela belíssima tarde, pelo acompanhamento aqui conosco. A gente vai agradecendo a todos os nossos irmãos mais uma vez e até a próxima, quando nós teremos no próximo mês uma nova live com um novo convidado. Gente, muito obrigado, boa semana, Jesus nos abençoe. Um abraço, tchau. Milhão de amigos. É o que a Rede Amigo Espírita deseja conquistar em seu canal no YouTube. E você, amigo espírita, pode ajudar. Convide 5 amigos para se inscreverem em nosso canal e ligarem o sino de alerta. Além de atingir a meta de 1 milhão de amigos, todos serão sempre avisados de novos vídeos e transmissões ao vivo no YouTube. Acesse agora raitv.com.br. Rede Amigo Espírita, divulgando, instruindo e unificando.